Vocês são as minhas Equestria Girls. Instrumentos? Ok. Membros da banda? Ok. Indicações para chegar à festa da prima Goldie? Ok. Perfeito! Estamos um pouco atrasadas, mas se nos fizermos à estrada daqui a 37 segundos, chegamos a tempo para subir ao palco da festa da Goldie. Uou! Apertem os cintos, vai em booms! Não se preocupem, o GPS teve em conta ao trânsito. Qual GP? Qual quê? Eu não preciso dessas buchicangas modernas e confusas. Conheço um atalho melhor. Desculpem interromper-vos o almoço, mas importam-se de sair. Se uma árvore cair na floresta e explodir aos bocados e ficar cheia de brilhantes, isso existe na realidade? Pinky, eu adoro as tuas charadas, mas... Essas palmas para as Rainbooms. A viagem foi boa? Ah, foi canja, muito fácil mesmo. Não transformes o meu gato em canja, é o meu gato preferido.